such small sacrifice. If not joined with my life, I sing in vain tonight. May the words I say and the things I do make my life song sing, bring a smile. Eu comecei a falar com o Júlio, começamos a falar. Nani, que linda, vamos lá ver. Ela já tá de camiseta nova, hoje, tá? Eu adivinhando. Que linda, eu tô adivinhando. Olha isso. Tá renovada. Make my life. Ela tá com uma. Olha que coisa mais fofa. Que linda. Hein? Ela fica em teu fisco, a Maria usa 16 anos. Corre, dá um abraço! Essa eu vou registrar, Jane. Olha! Dá um abraço forte! Dá um abraço gostoso! Se lembra da Nuni, filha? Não, né? Porque era tão pequenininha. Pequenininha. Quantas anos ela tem? 6 anos. Sabe quanto tempo ela aprendeu? 6 meses. Só o bilíngue. Não, o crio aprendeu. Chegaram, começaram a conversar com ele. Mas espanhol, italiano também, né? Espanhol também? Italiano. Cadê os meninos, sobrinho? Gente, foram. Marquei com eles. Uma e meia no food court. Ah, tá. Ah, foram comprar. Eu comprei já pra filha da Dani. Malu, dá tchau. Coisa linda. Você viu como é barato? Não. É que aqui não tinha entrada mesmo, só tinha ainda não. Bom, vamos ali na família. Bom. Legal. Aí cada uma fica na perna e sai pulando agora. Será que tem alguém que compra isso aqui, gente? Pera aí um pouquinho. Watch, baby, watch, baby. I got it like that. Watch, baby, watch, baby. So I got
it like that. Suggestions, questions, people wanna know, is there life after talk? Cause there's talk on the road, twisting words that I've never even said to the ones that I trust on my boo in our bed. Man, I bet you won't. As they're running through the minutes on their cell phones, so the picture's painted, you got the point, and that junk's creeping into my solo joint. Sometimes I feel God in the middle of the night, in the cool of the shade of the bright sunlight. Baby, he got my back. See, I'm down with the king, so I got it like that. I always feel like somebody's watching me. Watch, baby, he got my back. See, I'm down with the king, so I got it like that. It's no joke, I've been roped in, choking on a bone from a fish in the school of your twilight zone. You shook me, took me to another place where the air I'm breathing's like mace in my face. If this controversy is your way, you need to know I'll never doubt my destiny, cause I'm sticking to my guns like a son of the light. Feeling dad, I'm feeling daddy in the air tonight. Sometimes I feel grace in the middle of the night, in the cool of the shade of the bright sunlight. And sometimes I feel God in the midst of a show, as the palm trees sway at an afterglow. Baby, he got my back. See, I'm down with the king, so I got it like that. I always feel like somebody's watching me. Ajudamos, passando manteiga. Vamos lá. Damos um jeito. Passamos a manteiga, alguma coisa. E outra cor? Tem bichinho, tem um monte de bichinho aí? Uhum. O que, que você achou bonito, Maru? Mostra. Esse. Isso aí é o quê? Bola, pai. Bola? Você vai comprar? É. Você vai falar pra mamãe comprar? O que mais que você achou bonito aqui? Ela acha bonito o Hello Kitty. Mas... Hello Kitty? É, mas não tem preço. Aonde tem Hello Kitty? Mas não tem bolsa preço. Aqui atrás. Ah, é bolsa da Hello Kitty. Mas não tem preço. Uau, sabe o que vocês fazem? Separa, põe no carrinho, separa. A gente olha o preço. Na hora que for sair, a gente olha o preço. Se não tiver muito caro, a gente compra. Né, Malu? O que, que você acha? Mamãe disse que ela pode comprar. Tá bom. Você gostou, Malu, da bolsa? Bolsinha do Hello Kitty, você adora, é? Põe no carrinho, põe no carrinho, põe no carrinho. Aí, depois a gente vê. Olha que demais! Uau! Olha, uma ovelha. Ovelha, né? Ovelha. Não sei, fã. Maria... Ovelha, só se for uma Maria... ovelha velha. É uma ovelha velha. É, é que a Maraia... Então, não fala português direito. É? Ó, oh, isso é feio. Pode. Nossa, que tanto de coisa bonita. Olha isso, papai. E esse homem? Filme isso aqui. Filme. Isso aqui, vai, isso aqui vai falar. Eu sou Lucky. Oi, né? Ah, isso aqui é de apertar, Maraia? Maraia, esse boneco é de apertar em algum lugar? Não sei. Olha atrás. Ah, não. Se apertar, ele canta sozinho. Tem que apertar em algum lugar. E sabe, Maraia, onde é que aperta? Tá duro. É. Deixa eu ver. Tem um monte de brinquedo que se apertar canta sozinho. Tem mais brinquedo bonito aqui não? Que é isso aqui? Que é isso? Ah, isso é de pôr água. Eu acho que isso aqui. Sabe o que você faz? Não sei. Não depois sei. Pôr se... água? I don't know, não sei. Não sei se é de pôr água. Ó, oh, pazinho. Ah, de praia. De levar na praia. Sabia, Malu? Tem umas coisinhas aqui. Eu acho que é isso, sei não. Eu colocarei sujeira? Acho que sim, põe a água com a mangueira assim, aí roda. Bonitinho, bonitinho.
Yeah. Tem outro aqui, quer ver? Ó? Vamos ver. Meu nome é Happy Feet. Happy Feet, Happy Feet. Shut up. Que é isso? Que é isso? Parece uma mão. Parece mão. Eu sei que é. É do Sonic, papai. Ah, do não, Sonic. É, yeah, do Sonic. Eu tenho um jogo de Sonic. Tem? Uhum. Mas tá onde? Brinquedinho. É um joguinho, eu tenho um joguinho de carro lá no meu iPad. E eu tenho esse aqui. Olha, gente! A girafinha da Malu. Olha a girafa. Olha só. Sua mãe vai gostar. Maraia, tá feliz de ver a Malu? Muito melhor. Hã? Muito melhor. Vocês vão se encontrar lá em Curitiba. Ah, não. A Malu tá em Cascavel. Cuidado, Malu. Vai. Do outro lado tem brinquedo? Tem? Vamos lá ver? Vamos ver. Isso aí é o quê? Isso é brinquedo de menino. É. E aqui? Aqui não tá parecendo de menino. Não? É brinquedo de menina? Olha isso! Bolsinha. Olha, bolsinha de maquiagem. É bolsinha de maquiagem, Malu? Olha, Malu, que bonito. Olha, tem até um diário. É um diário? Olha. Tem um diário, tem um monte de coisa. Uau, esse é legal, Malu. Gostei de ver isso. Mas quanto que é? Não sei. Isso, tem que procurar o preço. Quer ver? Vamos ver o preço? Um pouquinho, deixa eu ver. Se a gente não achar, a gente pergunta pra moça. A gente pergunta pra moça, tá? Deixa aqui. Tem outro, papai. É, a Malu separou aqui, ó. Aqui, ó. R$12,99. Ah, R$12,99? Vamos trocar, vamos tirar esse sem preço. Põe um do preço aqui. Mas eu gostei mais desse. Você gostou mais desse, Malu? Não, mais disso aqui? Não tem outro negócio que mostra preço, não? Onde você achou, Malu? Eu achei aqui. Ah, tá. Ó, vamos levar. Esse. Ó, mas esse. Tem que achar um novo, sabe por quê? Ó, tem um rasgado aqui, ó. Ou, se você gostou, pra menina fazer mais barato. Né? O certo é a gente achar uma caixa que tá fechada. Tá fechada e não tá guardada. Se a gente não achar, a gente vai comprar uma Hello Kitty. É, vamos ver o que a Jane vai falar. A gente resolve depois. Tia Dani, eu, a tia Jane, a gente resolve. Isso é o quê? Maquiagem? É batom. Esse é pra você. Got momentum, baby. Would you think, gang? Think, gang. Down name it, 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 down name it
You got momentum, baby. What you think, gang? Think, gang. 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 Fazendo, Malu? Maçã. Você vai comer a maçã depois? Não. Sua barriga vai explodir, você tá comendo muito. Não vai não, agora. Não vai não, vou comer. Vai comer? Comi, ó. Você já comeu banana naquela hora, já comeu macarrão? Agora eu vou comer, sabe o quê? Você vai fazer o que agora? Banana. Banana? Gente, a barriga da Malu vai explodir. Banana. Ela só é uma banana. Isso é um enfeite. Mamãe. Que isso? Abacate? Não, é banana. Malu, está parecendo abacate. É que uma banana bem grande. Mamãe. Essa banana tá verde. Mamãe, tem como adorar essa banana. Viu mamãe. Essa banana? Vi. É muito grande. Agora eu vou comer. Vamos fazer pacto. Essa pacto. Fala aí o pacto. É o pacto de esse. Irmãs. Ah, que toda chique, vez que legal. Toda vez que a Dani usar, nós vamos te lembrar. Calma, né? Uau. Viu? Tá vendo? Vamos tirar que legal. Essa. Já vamos colocar? Tá. Maraia, como é que eu tô falando? Ela tá me chamando. Marcos. Ela fala assim? E como que ela me chama, Maria? Você já viu a tua mãe me chamando? Linda! Linda isso! Não, é Jean. Jean? É Jean e Dazi, né? Dazi e Jazi. Isso veio da nega mesmo. Ah, Jane, conta pra mim aqui a história da. Jane, olha essa! A Daniela. Como é que é a história louca, vocês duas caminhando na. Na highway, você falou assim, não pode atravessar não aqui atravessar não, senão a polícia pega. 2 horas no sol de 40 graus, nós paramos, eu posso lá todo dia, nem vivendo hoje. E eu lembro desse dia que a Dani falava, a polícia vai prender nós, a gente tinha 2 polícias do outro lado. Que isso. E a polícia vai prender nós, e nós lá dentro. Nós estamos atrás da ponte para a volta. Não, de repente teve um monte de construtor, de operário. Vai indo para a volta. Teve um monte de operário. Operário? É, que estavam trabalhando do outro lado. Imagina, né? 2 meninas perdidas. Nós pegamos em cima e andamos com eles. Né, Dani? Essa... Vamos, Maria. Olha a menina. Vocês passaram muito aperto aqui, vocês duas. Passaram? Passaram muito aperto. Mas a gente teve um monte de momentos felizes. Nós sofremos pra caramba. Meu Deus. Mas disse que todo aperto vocês passavam, a Jane caía na risada? Tudo é risada. Dava graça? Já tudo e sem vida. Não, a história lá do carro lá que estragou. E o carro estragou no meio da estrada. Esse cajano deu crise de riso, molhou legal. O. O quê? Qual? Quando a gente se perdeu e molhou o. Ah. Você fez a oração de todos os santos e a gente morrendo de rir no lado, né, Pedro?
mais engraçado é a agenda que eu tenho em casa, que você fala, o homem quis expensivar a limonada da Dani, lembra? Ele falou que era muito caro e brigava comigo, não entendia nada. E a Dani foi lá me defender. Mas você não tá da coisa que você não faz. E a Dani foi lá me defender porque eu me brigava, fazia assim, assim, assim comigo. E a Dani, daí a Dani não escrevia na agenda, lembra? Todo dia a gente escrevia o que acontecia com o nosso trabalho. Eu tenho agenda. Sério? Eu tenho guardado. Até hoje. Quanto que a gente ganhou, quanto que a gente chegou aqui. Durante 3 meses eu escrevi tudo. Que a gente não comia carne. Que a carne tinha um gosto. E a Dani descobriu um arroz com feijão que era o congri. É. Vocês veem lá pra nós comer. Eu tô achando que vocês duas estão deixando de ganhar dinheiro. Dá pra escrever um livro. Dá. Editar isso. As aventuras de duas amigas, sei lá, de alguma coisa. As aventuras de Daz e Jazz. As aventuras de Daz e Jazz. É. Nossa, tem muito livro de escrever. Manda pra Dinda qual que é a comida que você mais gosta. Vamos, vamos caminhar? Eu gosto de hoje. Não comi, eu já comi espaguete, o atene, qualquer um. Maria, não comia. Eu não comi espaguete, atene, só com o requeijão em si. Que isso, Maraia? Eu gosto de olho. Dani, olha aqui. O olho aqui derrubou meu cabelo. Não me esqueça. Venha, venha, Maria. É um monte de... Eu tenho um monte de... Maria. Vai indo jogando. Tinha Maria. E a Maria, sabe o que acontece? Maria, você ia de manhã dormir lá comigo. Você era bem bebezinha. Eu ficava na cama de casal. Todo dia de manhã a Dani colocava ela lá comigo. E ela ficava assim no colchão, ó, com a unha. A Daniela me falou que por causa do problema dela, que ela não sabia de onde vinha tanta paciência em você. Pra cuidar da Maria. Olha, é verdade. Porque tinha uma hora, claro que o amor fala, o amor tá acima de tudo isso, mas tinha uma hora que até ela, como mãe, começava a desesperar e você acalmava ela. Cara, que drama. Porque hoje eu vejo que eu não tenho a metade com a minha filha. Sério? O que é esse amor louco de vocês duas como irmã, assim, de... Porque eu acho que a gente de é. Rir, de brigar uma pela outra. Não, de... Eu acho que a gente é, irmã. Só não do mesmo pai e da mesma mãe, mas alguma coisa tem, porque é muito amor, é muita cumplicidade. Sabe, a gente é muito. Uma chave de você... cumplicidade. Você viveu isso na sua vida? Vivi, quero viver sempre. Tá, entra lá pra ver. Outra. Outro momento muito doido de vocês duas, assim, foi quando a Daniela me falou. Quando você foi embora, que ela bateu um desespero nela aqui, de muito choro. Então, como é que foi a sua viagem dentro do avião? Então, uma coisa que a gente não estava perto de você. A Dani estava comigo. Você vai contar agora. Ela foi com você pro Brasil? A Dani foi. Foi. Tá bom, filha, espera. Agora eu tô conversando. Dani, você acredita que não tem ouvido? Você foi embora comigo, você não foi? Quando eu fui? Você levou a Jane? Claro, a Dani me levou pra casa. Eu levei e depois 6 meses de novo quando nasceu a. Tira a foto, leva o celular e tira a foto. Vai. Aqui é o banheiro, mas... Você levou a Dani no aeroporto depois pra ela voltar pra cá? Ou vocês se despediram em casa mesmo? Não lembro. Ah, você tava de resguardo? Como é que é? Você tava de resguardo? Não! Primeiro ela me levou pro Brasil, daí ela voltou. Depois ela foi quando a Malu nasceu. Tá, quando você foi, você tava grávida? Tava grávida. Mas dessa primeira vez que ela foi, você não ganhou o neném? Você tava grávida ainda? Não ganhei, não. Eu tava de 1 mês. Uhum. Então ontem quando nós estávamos voltando à Irlanda, eu fiquei falando com o Júlio, não sei o que, que seria de mim se eu não tivesse engravidado ou se eu tivesse ficado aqui. Eu queria saber como teria sido minha vida, sabe? É incrível e louco como a história é escrita, né? Minha razão que, de viver. Acho que Deus viu que você precisava de um amor verdadeiro. Porque ela é linda, né? Linda. Ela não é, é incondicional esse amor aí, né? É uma loucura, por isso que eu falei, eu tinha paciência tanta com a Maria, às vezes eu acho que eu não tenho com a Malu, sabe? É assim depois mesmo. Eu peço perdão, sabe? Às vezes eu bati, eu já não bato, dava antes os tapinhas e tudo, mas agora eu não bato mais, nem tapinha. Mas eu peço perdão. Tô contando aqui que eu não bato mais com a Malu. Nunca fui de bater. Dava uns tapinhas assim, mas agora eu não pedi pra Deus, e às vezes que eu grito perto. Sabe a paciência que eu tinha com a Maria? Eu não tenho. Não tenho. A Malu puxou quem? Você ou o Júlio? Em caráter, em gênio? Eu e ele.
Eu sou assim, ó. Todos dois têm estopim curto? Sim, tá, brincalhona, mas sou brava. Quando eu tô brava. E a Malu não, ela é mais a dela. Que a... Mas quando ela... É o pai dela, né? Uhum. Quando ela tá brava, ela berra, ela grita, ela bate pé. Lembra, né? Aham. Você me conheceu tem pouco tempo. Você acha que eu tenho estopim curto? Não. Pois eu tenho. Eu e a Daniela, nosso estopim curtíssimo. O meu também. E Deus sabe por que a gente tem dado certo. Eu também tenho. Eu sou muito pavio. Pavio, né? Tô me reeducando, você sabe, que... sabe, Marcos? Não sei se era muito pior. Eu não sei se você concorda comigo. Acho que todo mundo tem pavio curto, de certa forma, tem uma porcentagem muito grande de sinceridade. É. Na verdade, eu acho que eu era muito pior, que eu tô tentando me reeducar. Mas você é sincera? Tô demais. Se gosta, gosta. Se não gosta, não gosta. Eu sou demais. Pergunto pra Dani. Às vezes eu magoava as pessoas, por quê? Porque eu sou sincera. Sinceridade. Sinceridade é demais. Às vezes eu não precisava ser tanto. Quando você não gosta de uma coisa, você sabe esconder no seu semblante? Não sei. Não sei. Não tem esse negócio de sorrisinho amarelo? Não. Não tem. Não gostei. Acabou, não gostei. Que eu tô tentando assim, sabe? Tentando levar a vida mais na boa, sabe? Não correr tanta. Como diz os cubanos, correr tanta luta, sabe? Porque. Acho que nesse aspecto, eu e Daniela, às vezes ela é muito elétrica, quer fazer, eu sou mais calmo. E tá dando certo. Não sei. Aí eu calma. Por isso que eu falo, depois que eu tive a Malu, eu fui me, sabe, tentando. Que a gente bate de frente, imaginou daqui a um tempo? Sério? Ela te enfrenta? Mas não, me enfrenta até eu virar louca. Sim. Eu viro louca, ela baixa louca. Mas a Malu é o quê? Tipo, por que, mamãe, isso? Por que você tá brigando comigo? Com qual razão assim? Te não, contesta? Ela é muito teimosa. Não, isso não. E agora não tá, deu de responder. Esse dia eu falei, não responda. Ué, o que, que é isso? Ela não sabe ainda o que, que é, não seja respondona, não responde. Sabe, de eu falar uma coisa, ela tá. Mas eu não posso reclamar da minha filha. Porque ela é carinhosa, ela é querida. Eu não posso falar da mãe. Se eu falar ela, eu tô pecando, sabia? Uhum. Ela é uma criança. É um presente. A dádiva de Deus, sua vida. Jane, o que que foi perder o Tidor assim? Ai, nem fale. É meu paizão. Nossa, como eu amava o meu tio. Você não tem ideia do que ele era. Tenho uma ideia por aquilo que Dani me contou. Mas você não tem ideia, ele olhava pra nós e já sabia o que a gente tava pensando na hora. Ela me contou uma vez que vocês aprontaram, chegaram em casa, que ele foi chamar a atenção de vocês, vocês caíam, deram crise de risada. E no final ele desistiu e riu. Aham. Uhum. E uma vez, lembra no Brasil que não podia pôr gasolina no final de semana? Uhum. E no domingo eles vinham pra missa, a tia tinha um monte de coisa pra fazer, nós temos que carro no sábado. Gastamos toda a gasolina dele, daí nós tínhamos que ir numa BR. Da por gasolina, só mas, tinha um pouquinho. Ok, é longe isso, longe, é área perigosa, o que é? Não, longe. Eu tinha gastado a gasolina, eu cheguei lá na BR, que na BR tinha gasolina. Só que quando nós chegamos lá, longe, andamos, nós não tínhamos quase dinheiro. O tanto que nós menina, moça, novinha, tarde da noite, uhum, na rua. O tanto que nós colocamos de gasolina era menos do que tinha quando nós chegamos lá. O que aconteceu? Nós chegamos em casa com a gasolina zerada e no outro dia era dormir. Pelo menos deu pra ir e voltar, né? Pelo amor de Deus. Tá, o carro era dele, dava sem gasolina. Sempre. A outra vez nós chegamos muito tarde, nós lá na escada sentada pensando o que, que a gente ia fazer pra... Tá, e ficamos uma hora sentada na escada pensando como que a gente... Ele tava atrás da porta escutando lá. Sempre. E daí quando nós chegamos, aconteceu o tio, aconteceu. Já, quem muito explica, tá mentindo. É? Para de explicar. Dani, quem muito explica tá mentindo. Quem falava isso, pai? Sabe o que eu contei pra ele? Daquela vez que nós andamos lá no carro com a gasolina, não tinha final de semana, e nós fomos lá no posto, nós chegamos lá, não tinha dinheiro. Gastaram a gasolina. Nós andamos numa cidade, na outra cidade, na BR, e daí nós não tinha dinheiro, colocamos o mesmo. Quando chegou, tinha mesmo. Eu já contei pro Marcos, quando a gente quebrou o peso do carro. Ai, fomos pra dinheiro. Era pra Vitória, né? A Jane tava com você o dia que você bateu o carro por culpa de um besouro, o que que era? Uma galona? Eu tava. Grilo. Cadê um grilo? Entendi. Não, era um grilo. Gafanhoto. Não. Que bebuzinha que a gente... Vagalume. Ela foi pegar o pente pra matar o vagalume dentro do carro. Pente? Sim. É. Aí bateu no poste. Batia, a buzinha caiu aqui. Que nós fomos dar bateria, tá com a casa com uma pente.
peito, contei. Acelerador. O que foi? Mas quebrou. Quebrou, nós soltamos uma pedrinha e nós chegamos. Ué! Ah, o carro foi gritando, né? Uau, exclusividade. A Jane vai experimentar a chapinha. Vai experimentar, Jane? Tá pedindo. Direto de Miami. Sou do Rio. É do Rio Carioca. Sou carioca. Ah, o que aconteceu aqui? Escrevi... Ah, tá. Ai, ai, ai. O que, que eu fiz aqui? Abre tudo. Oh, meu Deus. Aí, pronto. Legal, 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 legal. Direto de manhã, olha pra você ver. Só foi pelo cedo? Maravilha, não precisa filmar, tia. Não precisa passar escova, não precisa passar escova. Está sendo um documento. Olha isso. Olha, que lindo. Muito português, né? Olha. É uma passada. Uma passada. Elas outras são amigas de infância e não se vê há muito, muito tempo. Olha, Malu, eu faço na Malu também, chapinha. Você não precisa passar escova, secador, nada. E esse bem aí? Tá, agora me diga a parte triste da história. O quê? Conta só. A parte triste. Você trabalha com o de diamante. O de diamante é criado com vapor. E as botas são sensíveis para a Brasília. Olha isso! Dani! Dani, pega isso aqui! Dani, foi nada! A minha não faz, eu faço a chapinha na Malu também. Malu, você tá no banheiro? Banheiro, aqui você tá falando da chapa. Mira, não, não. Vou fazer xixi? É sério, ela vai sozinha no banheiro? Vai. Vai ela já sabe. Deixa lá, deixa lá. Vê a Maraia, Marcos, procura ela aí. Maria Fernanda. Vem pra cá, fica longe. Tá no banheiro, fez xixi. Com ela é maminha. É caro, né? $350 e é caro. Essa mesma chapinha para o Brasil custa $600. Oi. Vou ter que mandar papel novo lá. Você vai para o Brasil? Ah. É muito bom, amiga. Você pode fazer o programa. Manter esse negócio. Agora tem um pouco aqui. Thank you.
Olha. Se quiser com duas, ele fica mais enrolado. Vou evitar um pouquinho aqui depois. Que colar. Ela tá fazendo, filha. Lá em casa eu faço pra você. Ela vai deixar lisinha pra você. Lá em casa eu faço enrolado. Deixa eu ver se eu aprendi a ser lá quanto tempo que virar. Quero ver se eu aprendi lá. Eu vou fazer enrolado. Tá, já. Pera, vai na primeira. Tá. Agora, Diego aqui. Uma volta. Ah, uma volta. Outra? Outra volta. Não pode, é que escalifa. Pero não abre a chapinha porque se vai arranhar. Assim. Volta e vá. Assim, devagar. Pode fazer assim. Pode fazer. Sim. É tu que eres mágica. Não. Mira. Primeiro, este dedo vai para baixo. Tá. Não assim, não assim. Para baixo. Tá. Vá. Ah, pra bota, cima! Bota pelo ou bota a chapinha, devagar. E vai virando, vai virando, vai virando, vai virando para baixo. Tá? Outra vez. Senta aqui para baixo. Agora sim, né? Vai virando, não era para cima. Tu hiciste para arriba? Sim, era para arriba e hiciste para baixo. Nada, ai, será que eu tá. Para agora, vá, dobra, vira, vira. É difícil, né? É, o cabelo não, é, mas é difícil. Mas não, mas eu pego. É prático. É prático. É verdade. Mas é a primeira vez só, depois você pega. Dedo abaixo. Vira barro, vira pra cima. Arriba, vira pelo, vira chapinha. Vira pelo, vira chapinha. Ah, dá virando. Olha só, que coisa mais linda. Você pode mirar. Vamos te levar pro Brasil. E te vai a buscar tu mesmo. No, pero menos era bonito. Era bonito. Ay, sí. Ay, sí. ¿Tú eres de dónde? De Colombia. Ah. Sí, era lindo. Tenía un modelo. Ay, cómo era lindo. Ay, cómo era bom. No, yo ya estoy casada. Ah. Pero la mujer, ¿no? Ya estoy casada. ¿Eres colombiano? No, mi esposo de acá. Americana. Sí. Ay, no, pero yo fui novia del enamorado de México como 4 meses. Fue un verano. Mas yo creo que pero solo por una noche está fuerte. Muchas noches. Muy. Usted iba a casa con él. Ah, sí, sí, pero tenía esposo en Brasil. Ah. Solo descubrí porque él se iba a casa conmigo. Acá. ¿Él estaba aquí? ¿Tenía esposa allá? En Brasil. Sí. Una vez él dejó su email abierto. Yo siempre sentía algo. Yo siempre hablaba, le llamaba y no contestaba lo que gustaba. Yo tenía algo. Y una vez él se bañó como su email abierto. Y yo miro todo, todo. Yo mandé un email para la esposa de él, pero yo no fui capaz de contar nada. O sea, yo escribí el email, pero nunca le conté nada a mi esposa. O sea, lo dejé a él, pero nunca le conté. Ay, qué amor. Linda, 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 minha pichuca louca. Doutor, tu tem que dizer perdão, perdão a muchacho de Paraná, pelo que eu sou casada. Não perdono, não, de Brasil, muito sem vergonha. Não quero mais. Safado. Tu já tiveste noivo no Brasil? Hã? Já tiveste um brasileiro? Hã? Já tiveste noivo brasileiro? Não, eu tenho americano. Acabou com os brasileiros agora. Brasileiro safado. Não, nem todos. Ai, que linda. Brasileiro safado. Tá. Ai, que linda. Nossa, que linda. Pronto. Malu? Não sai de casa. Fala assim, olha como eu tô linda, fala. Blush, veio lá comprar umas coisas na máquina. Dá tchau. Também quero. Aqui não! Aqui não! Olha o cabelo! Não! Um batom. Onde tá? Eu consigo sair a máquina? A Jane tá falando espanhol comigo, gente. É? 15
dólares no Brasil é 80 reais. Tchau, amiga. Meu nome é Sara. Você que era de cultura. Graças, adorei. Tchau. Vamos, sua vez, ok? Obrigada. Yo, turn me up in my microphone so I can bless God's people. You know, Kirk Franklin and Toby Mac on this gospel train. On the J train, ain't nothing but a thing. Come on and lift up your hands if you wanna get on board, baby, baby. Aqui tá, pra cá tá bom?
No vídeo. Estou parecendo uma tonga que vai para o Paraguai e para a muitas coisas. Olha aí, senhora. Seis gotas pela cara. Um, dois, três. Um, dois, três. Tá bom? Massagem. A gente passa dois segundos. Você não como regular a boa limpia, só alça. Abre os poros e tira os problemas todos. Olha. Um, dois, três. Como aguenta tua mulher? Olha. Que isso? Tudo la mancha, todo la sucio, todo... No ducha hoy, señor. Que cómico. Olé, todo la mancha, todo la por sucio. Por eso estás aquí. Todo porque... la problema, la hoguera. Yo voy a llamar a Julio. Voy a llamar a Julio. Julio. Olé que blanco, señora. ¿Qué es eso? Esta tira todo el problema, la hoguera. Tira todo. Olé aquí, señora. Tú querías blanco. Uno, dois. Elas outras não tomaram banho, não? Dani, você não foi pro banho, você mentiu pra mim, né? Eu de banho uma semana? Poxa, não tomaram banho. Não tira tudo. Depois, só leva um pouquinho de algodão. Ele fala, ele fala. Água normal. Água normal? Água normal. E massagem pra cima, não agora. Cima foi lifting. Ok? Sim, sí, lifting, massagem. Sim, sí, I know. Olha. Que blanco, assim, né? Tira tudo. Olha e, que gira. Você quer dizer que gira e tava suja assim? Sim. E vai todo o meu bronze embora sim. Também? Não. Vai todo o meu bronze embora também? Não, não, bronze. Senhora, esse é só o problema lá. Então você limpa a pele da cara, arranca, saca tudo. Sim. Sujeira. Muito bom para ti. Sujeira. Tira tudo e depois um pouquinho da creme e da proteção solar. Tiene noite também, mas não necessita. La dia mais importante. Dá-me a mão. Okay. Todo el día, una vez por semana y todo el día. Y masaje. Toca, señora. Compara la mano. Compara la mano, como esta. Señora, compara Pusha. La mano. Como Michael Jackson primero y después. Michael Jackson. Olha aquí el celular, lo que se escribe. Olha aqui el lifting. Ela é a história do Michael Jackson, é isso aí. Jesus, quase é muito. É uma. É uma. Para outro dia. É uma tentação. Uma vez por semana, na hora, e todo dia, a creme. Tiene vitamina E, vitamina C e já verde. E dura 24 meses. Dura 2 anos. Essa é a garantia para a dermatologia. 24, que é a tesouro para italiano. Este é o set para a cara. E 2 anos não necessita nada para a cara. E quanto que é esse produto? Este regular precio, regular, este 120 y 120, ¿sí? Pero ahora la promoción tiene $40 discount y $40 discount. Solo 79 y 2 años no necesita nada para acá. Tiene mucho producto aquí, pero no necesita. Esta es la base. No, una vez por semana y todo el día y este loco. La diferencia a hoy. Yo necesito... Sí, ahora qué diferencia. Quem que é o Fernando pra você? O Fer? Eu amo o Fer de paixão. Fer, eu te amo. Amo esse menino. Amo. É. E o amor que a Daniela tem por ele, eu nunca vi de irmão nenhum. Você tem experiências boas com o Fernando? Adoro ele. A gente ria muito com ele. É? O Fernando é uma pessoa muito inteligente. Legal. Fer. Epa. Epa. Olha lá, agora elas foram tirar foto.